Nesse vídeo eu vou estar mostrando como está testando a bandeja do Granlivina. E o vídeo de hoje, gente, é para vocês saberem se a bandeja está fazendo barulho ou não, né? Você está olhando essa parte dela aqui, ó, que é justamente a bucha, ou se não o pivô também, né? Que é esse daqui, entendeu? Tem essa daqui também. Então, ó, vim pra cá, entendeu? Já tô com o carro desmontado aqui. O carro desmontado que eu falo só a roda. Coloquei ali, ó, o macacozinho e a preguiça. E venho pra cá agora. Deixa eu acender a lâmpada aqui. Olha como tá esse daqui, gente. Então, vocês estão vendo que tá rachado. Dá pra ver melhor aí, né? Essa parte preta aqui, ó, tá rachada. Deixa eu pegar aqui a chave de fenda pra vocês verem melhor. Vou nem pegar a chave de fenda, vou pegar uma extensão. Vocês vão reparar aqui como é que vai ficar, ó. Tá vendo a folga ali? Mais de perto aqui, ó. Vou botar aqui pra afastar. Vocês botam aqui, ó, uma chave de fenda, né, mais grossa, porque aqui a minha é fina. Que eu tenho, tá vendo? Uma chave de fenda. Chave de fenda fina, tá vendo? Vai fazer também, ó. Mas aí é melhor você botar uma coisa mais grossa. Eu botei a extensão, tá vendo? Ó, coisa mais grossa, balança mais, tá vendo? Olha como tá a folga. Tá vendo? Essa parte aqui que vocês estão vendo balançando é justamente essa parte aqui da bandeja, ó, gente. Essa parte aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tô empurrando aqui, ó. Tô empurrando, tá vendo? Durinha, durinha. Por quê? Porque ela é nova. A mesma coisa que tem que olhar, essa daqui também, tá vendo? Lá no lugar, ó. Aí ela fica aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha nela aqui. Ah, olhando aqui, ó, ela tá inteirinha, tá vendo? Não tá rachada, não tá nada. Vamos olhar pelo outro lado. Vamos ver aqui. Aí pronto, eu tô trocando mais ela por causa disso aqui, ó. Trocando não, né? Vou trocar. Inclusive vou até fazer outro vídeo pra vocês, né? Como trocar essa bandeja do Granlivina. Mas aqui eu tô fazendo só pra você estar testando, né? Como saber. Eu vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Eu já troquei do outro lado, né? Vou mostrar a diferença. Aqui, como eu já mostrei pra vocês, ó, durinho, durinho. Olha a outra, gente. Deixa eu virar o lado aqui, né? Olha a outra como vai estar. E aí? Ó. Ó o rachão que tá, ó. Opa aí, ó. Mole, mole. Tá vendo, gente? Opa aí. Então isso no carro, ó, faz um barulho imenso. Mesma cor do outro lado. Opa aí. Será que tá rachado? Tá vendo? Então é isso, gente. O teste da bandeja é esse. Aí você tá colocando ali alguma chave de fenda ou extensão, alguma mão de força, alguma parte de ferro para você tá forçando. Beleza? Aí você vai saber se ela tá fazendo barulho ou não. Depois eu vou fazer um vídeo também com pivô, né? Que aí não tem só esse tipo de pivô, tá, gente? Porque esse pivô aqui, ó, ele é prensado, né? Tanto esse aqui que é fora, quanto esse aqui, ó. Vou mostrar aqui embaixo. Tá vendo ele aqui? Ele aqui, ó. Essa parte aqui que eu tô apontando é essa daqui, ó. Então tanto tem esse pivô aqui, ó, prensado. Como vocês podem ver, ó, ele é prensado. Olha embaixo, tá, né? Não tem nada parafusado. Ele é prensado. Tanto que eu tirei esse daqui, ó. O pivô tá bom, vou aproveitar ele. Tirei dessa velha aqui, ó. Ele é prensado, ele fica prensado nesse buraco aqui, ó. Então depois eu vou fazer um videozinho, né? Como tá testando esse pivô.
e mostrar também os outros tipos de pivô, né? Que tem o parafusado. A mesma coisa também que eu vou fazer outro vídeo é mostrando os tipos de bandeja. Que tem essa bandeja aqui, né? Que ela parece mais um bumerangue. E tem outra bandeja que parece um V, entendeu? Ela é o tipo aqui, ó, um V. Então depois eu vou estar fazendo mais vídeo para vocês. Hoje eu estou fazendo só testando essa bandeja aqui, tá? Beleza, gente? Até o próximo vídeo.